Diário de Testes, número 1. Olá, eu sou o Begofredo e esse é o registro de eficiência do meu mais novo portal dimensional. Que é o primeiro. Meu único portal dimensional. Teste 1, abrindo o portal. Diário de Testes número 2. Oi de novo, eu sou o Begofredo e esse é o teste após os ajustes no meu portal dimensional. Teste 2, abrindo o portal. Diário de Testes número 3. Sou eu e eu não tô com paciência pra me apresentar. Deixa eu ver se essa jota funciona. Diário de Testes número 42. A mesma coisa as outras vezes e... Oh, Fragundio Bugalhostro, tua amiga. Diário de Testes 71. Eu nem lembro mais do que eu tô procurando. Diário número... Teste... tanto faz.